Cola pra cá, Yonki! Mas com respeito. Eu acho que vai dar merda, hein? Representando a Batalha da Aldeia, Costa e Costa e Costa, Refé! Vai ser de que forma? Bate-volta, 30 segundos, beleza? Fechou? Terceiro bate-volta. Então, galera, sincera, todo mundo conectado com a gente aqui. Bora que bora. Somos poucos, mas somos fiéis, mano. Isso que importa. Geral, sim, assim, na manhã, na manhã, na manhã. Venenosa, vem, tá burrando com a cara aí. Ei, Refel, sabe que meu freestyle é de outro mundo. Tô aqui que MVP é estilo vagabundo. Mas cê sabe que cê só rima bem com autotune. Vou apagar seu brilho essa noite, cê é só estilo vagalume. Aí, sem maldade, já vou pro subsolo. Estilo vagalume, eu mato MCs com polo. Aí, sem maldade, camarada, disse eu sei, ok. Jogando Joker tipo Polo Play, ok. Mas olha só que o J Play tá no beat. E não adianta, truta, do Yonki cê tem repeat. Porque repete essa surra toda semana, cê não se engana, né, mano, que agora não tem repeat. Esse MC, ele é muito esquisito, já bati 3 vezes na aldeia, a quarta vai ser do Líbano. Faço teste, mas é tão bosta que não conta os 4 pau que levou lá na leste. Você quer falar besteira agora aqui em cima dessa base? Cínico, sonso, pensou que eu não sabia que a melhor rima sua é meter só ousadia. Falou que eu sou do alto mundo e vai se fuder. Cê sabe que é do rap, lap do RAP. Ele falando até de marca ficou bem lógico. Só vou tu falar que no bolso tem um zoológico. Mas não vai ter erro, olha se não pare, cê vai tomar um coice, cavalo da Ralph Lauren. Aê! Quer falar de marca? Faz isso não, cê de quebrado, se destaca. Fazer barulho pra batalha familiar! Brabos, brabos! Daquele jeito! Bora pra votação! E aí? Puxa pro Refel que eu puxo pro Yonki, beleza? Vamos lá! Barulho para... O Mike veio do Rio de Janeiro pra arrastar! E o que, irmão? E o que? Arrombar! Vamos lá! Barulho para as rimas de Yonki! Da mesma forma que se identificou com as rimas do Refel. Barulho para as rimas de Refel! Refel 1-0, tudo que vai volta! Chambra! E vem que vem, todo mundo com a mão pra cima! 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 Você falando um monte de rima, sempre um papo que não vai avante. Isso é batalha de rima, né? Coreografia pra você fazer seus versinhos de funk. Mano, entende na levada, sabe que eu sigo aqui com razão.
Na quebrada tem o Luna Burgues, pô. Fala aí se fique tranquilão que chegou o lanche. Não tem revanche, pra ganhar já acabou sua chance. Sabe que agora você é muito breve, porque aqui é neve, não anseia avalanche. Mas pensa muito, tá sabendo o intuito. Sabe comigo tem curto-circuito. Quando você pensa, a parada tá tensa. Por isso cê sabe, cê só fala muito. Olha a família que chega bacana. Sabe que agora ninguém mais se engana. Os caras falavam no rime com passou. Agora o cabaço cê viu que se engana. Ah, olha que o papo mudou, se iludiu. Sabe que agora a batalha já viu. Olha leque que agora no trap eu te mando ir para a ponte que partiu. Não tem problema, cê ganha na leste. Cê sabe, né, truta, eu deixo pra depois. Ah, aldeia onde vocês consolidou. Não esquece que gol fora de casa vale por dois. Aí, sem maldade, você vai tomar um pau. Mano, essa agora o papo é quente. Mano, não importa se é porque eu rap ou trap. Meu mano, eu honro qualquer vertente. Mano, sem maldade, camarada. Cê falou, vai pra ponte que partiu. Mas o beat é um trap funk, Eiffel. Vai pra ponte que... Sem maldade, camarada. Sabe que eu não vim arrancar grito. Vou batendo nesse MC que com certeza na base é quem mais esquisito. Você quer assistir, tá a leste. Sem maldade, truta aqui, não tô a esmo. Mas na leste eu que virei rei. Faço uma pergunta, quem é o maior campeão mesmo? Terceiro! Terceiro! Justo, justo, justo. Terceiro na casa. 4-2-2-2. É isso. Todo mundo vai pra cima, todo mundo vai pra cima, todo mundo vai pra cima, vai! Aê, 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 aê! O beat é do 50 Cent, no beat agora eu destravo. Eu mato o MC que não vale nem 25 centavos. Sem maldade, eu vou mandando meu free. E não adianta, meu truta, cê vai apanhar pro Yonggi. Sem maldade, cê me olha todo torto, né garoto? Você só deu papo torto, por isso cê foi pra lona. Não importa se é leste, oeste, noroeste. Você vai tomar uma surra independente da zona. Como não importa o lugar da sua levada? Se você foi o primeiro a consolidar minha quebrada. Falando e citando, então nada te impede. Falou da aldeia, mas você nunca colou na LED. Mas quer falar do Kant? Isso ausenta. Tem que citar o do nome dos outros que do Long ele não aguenta. Então é complicado, esse é óbvio. É sempre a mesma fita, cê não aguenta o nome próprio. Aguenta o nome próprio, cê sabe, né, camarada? Eu sinto dele, eu sinto meu, porque hoje a surra é dobrada. Aê, essa aqui é a parada. Eu sinto meu nome, não sinto o seu, que eu tô trilhando a minha jornada. Então citou o nome dele, então não deixo pra depois. Eu bato em dois coxos e meu gol vale pros dois. Tô no caminho, cala sua boca, do estilo Romarinho. O gol vale por dois, mas eu provei que cê é pato. Do que adianta dois gols se não ganhou o campeonato. Aê, cê se aproxima, é igual tirar vários times e não fazer porra nenhuma. Eu não ganhei o campeonato de seu 100. Eu não ganhei o campeonato, mas desse trouxa eu passei. Então, o que importa tá notório, o que vale é o final te tirar da classificatória. Não passou não, que o papo é quente. Se ilude não, ah, sabe de nada, inocente. Aê, aqui é sem gracinha. Cê tá muito prepotente, contando com ovo no cu da galinha. Ah, essa rima já foi mandada no improvisado. Cê quer cantiga, cê não vai ganhar, coitado. Aê, na moral, você é um jossa, perdeu aqui ou na praça, que cê sabe que ela é nossa. Toma com a batalha! Dois bravos aí, mano, primeira batalha da noite, satisfação, bora pra votação, ok? Por ordem de rima, barulho pra Yonggi! Barulho para Eiffel! Por favor, galera, vamos ser convicto, escolher um só e fazer muito barulho, tá bom? Barulho pra Yonggi! Refer! Vamos na mão. Mãos para Yonggi. Uma mão pra cima de cada pessoa. Vamos no visual. Mãos para Refer. Vamos contar, mano. Vamos contar pra ser justo. Vamos lá. 26. Yonggi, próxima fase! Está de novo, Yonggi. Aê, família!